Se você ver um cachorro tomando banho, não ria dele. O motivo vai te emocionar. Mas antes me diz, qual desses dois você daria um banho quentinho hoje? Esse é o Thor. Ele tem uma família simples, mas é amado. Deixa um like pra proteger ele. E essa é a Lola. Ela nunca foi adotada. Dorme na rua e só conhece banho quando chove. Se você daria um banho nela, se inscreve no canal agora. E se você cuidaria dos dois, faz tudo isso e comenta. Amor, pra proteger todos os doguinhos do mundo. Agora escuta. Quando você dá banho em um cachorro, não é só sabão, é carinho. É como dizer, você importa, eu tô aqui por você. Eles não reclamam da sujeira, mas amam quando a gente limpa. Porque no fundo, o banho não é por fora, é por dentro. É cuidado que vira conexão. E pra eles isso vale mais que qualquer brinquedo.